الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا هل ادلكم على تجاره تنجيكم من عذاب اليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله باموالكم وانفسكم ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار ومساكن طيبه في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا او كما قال عليه الصلاه والسلام والحديث اخرجه مسلم. Prezados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala colocou-nos nesta face da terra com um propósito. E Allah subhanahu wa ta'ala deu-nos a prerrogativa de usufruirmos a vida mundana, de usufruirmos o dunya, de gozarmos o dunya. Mas este gozo e este usufruto da vida mundana não pode fazer-nos esquecer do nosso real propósito da estada nessa face da terra. O que quer isto dizer? Que Allah subhanahu wa ta'ala, ao colocar-nos nesta face da terra, ao nos enviar para o dunya, tinha um propósito. Como o Coran declara, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. A criação do homem e dos gênios é para a adoração a Allah subhanahu wa ta'ala. O que acontece? O homem vem para a face da terra e ele esquece o propósito. Esquece porque ele está aqui nessa face da terra. Allah sempre gostou da sua criatura. Allah enviou sempre um mensageiro que exortava este homem no momento do seu esquecimento. Allah subhanahu wa ta'ala enviou mensageiro após mensageiro para exortar o homem que olha, você tem um propósito, Allah criou a ti, não é, para estar nessa face da terra, para adorá-lo. Depois o retorno é Allah subhanahu wa ta'ala. Como o Coran menciona, aqueles que praticarem o bem, Allah subhanahu wa ta'ala prometeu uma vida boa, não é, no Akhirah. No outro versículo do Coran, Allah subhanahu wa ta'ala diz: aquele que cumpriu com as suas ordens, praticou o bem, sendo ele homem ou mulher, Allah subhanahu wa ta'ala prometeu que vai dar uma vida estável, uma vida agradável, uma boa vida nesta face da terra, assim como no Akhirah, que é o comentário que os comentadores do Coran apresentam, mas sobre este versículo. Fala, nuhyiyannahu hayatan tayyibah, de certeza que nós iremos conceder a ele uma vida boa, uma boa gostaria nessa face da terra, assim como no além. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala enviou o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam como o último mensageiro. E o ummah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam faria o mesmo trabalho que os anbiyaas faziam, que era exortar as pessoas à prática do bem. Portanto, esta é a responsabilidade que todo indivíduo deste ummah tem de transmitir a mensagem de Allah até o último homem que vier à face da terra. Por isso que Allah subhanahu wa ta'ala chamou de khaira ummah, que é melhor nação, melhor povo. Allah subhanahu wa ta'ala, ao dar-nos esta prerrogativa, como disse no início, de gozar o dunya, Allah subhanahu wa ta'ala diz no Qur'an: وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Nós não podemos esquecer a nossa porção do dunya. وَبِدَقِ بِمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ وَالْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala nos proporcionou, nós temos que aproveitar esses meios para alcançar o lugar mais alto do Jannah. De várias formas nós podemos fazer isso. Allah diz, não é só preocupar com a Akhirah. Allah diz que nós temos o dunya também para gozar. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا.
Allah subhanahu wa ta'ala foi bondoso para contigo. E não procure a corrupção na face da terra. Allah subhanahu wa ta'ala diz no versículo do Corão. O amor, usufruirmos do melhor que tem aqui na dunya. Isso é prudente. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Man harrama zinata Allah allati akhraja li'ibadihi wa tayyibati min ar-rizq, qul hiya lil-ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Quem que fez haram? O adorno da vida mundana. Ninguém. O único legislador é Allah subhanahu wa ta'ala. Ele que diz o que temos que fazer, o que não temos que fazer. Ele já disse. Ninguém poderá vir hoje dizer que isto é proibido, aquilo que isto é permissível, porque tudo já foi legislado. Tudo nós vamos encontrar no Corão, tudo nós vamos encontrar na Sunna. Portanto, o uso fruto da vida mundana, Allah subhanahu wa ta'ala está a dizer que o crente deve usufruir disto. Porque a ladina amanu fil hayat dunya, este usufruto, este dor, este gozo, é para os crentes no dunya, no dia da Qiyama eles vão ter ainda maior gozo, maior usufruto do Akhirah. Portanto, se nós praticarmos boas ações, se nós cumprirmos com as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, nós iremos gozar o dunya e nós iremos gozar o Akhirah. Em contrapartida, se nós passamos a vida à busca do dunya somente e esquecemos o Akhirah, os ahadith dizem que nós nem sequer o dunya vamos encontrar, muito menos o Akhirah. Portanto, o inteligente é aquele que está na busca do Akhirah para usufruir do dunya sem nenhum problema, desde que esteja dentro dos limites estabelecidos por Allah subhanahu wa ta'ala. E, prezados irmãos, tantas são dádivas que Allah subhanahu wa ta'ala nos concedeu, tantas, mas tantas são as dádivas. Nós hoje estamos a ver várias campanhas, mas temos o exemplo de Cape Town, para que está com problema de água. Nós estamos a caminhar para o mesmo problema. Temos que pedir perdão a Allah subhanahu wa ta'ala, porque para nós sairmos disso, uma das coisas que nós temos tanto que fazer é pedir perdão. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil as-samaa 'alaykum midrara. Um dos aspectos que faz com que haja chuva, faz com que haja chuva, é o istighfar. Allah diz no versículo do Quran: Faqultu Nuh alayhi salam. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. Allah subhanahu wa ta'ala vai fazer cair chuva abundante, porque só cair chuvas poderá criar outros tantos transtornos. Vai trazer uma chuva abundante com barca, vamos ter água. Para uma das coisas que o Corão menciona é estelofar. Estelofar é chave de muitos problemas, muitos problemas. Pedir perdão a Allah subhanahu wa ta'ala resolve vários tantos problemas. Se nós formos a repetir este mesmo versículo, nós vamos encontrar que estão lá praticamente cinco benefícios desse telefone. Yusil samaa alaykum midrara, wa yumdidukum bi amwali wa banin, wa yaj'al lakum jannat, wa yaj'al lakum anhar. É todos esses aspectos que Allah subhanahu wa ta'ala mencionou no Corão. Portanto, eu não queria entrar em detalhes no assunto relacionado a questão da água, mas queria mais uma vez mencionar ou alertar a todos nós que nós já sabemos que é uma grande dádiva da Allah subhanahu wa ta'ala e não podemos abusar. Temos que usar em proporção a água, não esbanjar. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Qul afara'aytum in asbah, qul afara'aytum in asbah ma'ukum ghawran, faman ya'tikum bima'in ma'in. Se Allah subhanahu wa ta'ala fazer com que a água vá para um lugar mais distante da terra, quem irá trazer para vocês a água concorrente? Allah subhanahu wa ta'ala diz: Afara'aytum al-ma' alladhi tashrabun. Vocês não olham para a água que vocês bebem? Quem que fez cair esta água? E se nós formos a ver, vai, o Corão menciona a água praticamente em 59 lugares. A dádiva da água. Nós não podemos, e este deve ser uma responsabilidade individual. Quer dizer, eu tenho furo, ou eu tenho um tanque muito grande, este será um problema que vai ser abrangente se nós não precavermos, primeiro aspecto.
segundo aspecto, pedirmos a Allah subhanahu wa ta'ala. Um dos aspectos é o pedido de perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. Isso faz com que as bênçãos de Allah subhanahu wa ta'ala sejam derramadas para aquelas pessoas que pedem perdão. E o Qur'an menciona, Allah não castiga aquele indivíduo que pede perdão. Aquele que está constantemente a pedir perdão, o castigo de Allah não alcança este indivíduo. وَمَنْ كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Allah não castiga nenhum povo que está a pedir perdão. Está constantemente a pedir perdão, Allah subhanahu wa ta'ala não castiga este povo. Portanto, nós temos que pedir perdão a Allah subhanahu wa ta'ala e fazer o uso racional desta grande dádiva de Allah subhanahu wa ta'ala. Quando nós fazemos o wudu, por exemplo, o wudu é ibada. O wudu é ibada. Nós ganhamos talab quando fazemos o wudu. Mas há vezes em que, juntamente com este talab, nós também adquirimos pecado. Por quê? Porque lavamos mais que 3 vezes o ombro ou um braço, por exemplo. Lavamos mais do que temos que lavar o nosso pé. O hadith de Bukhari diz, aquele que faz mais que lava mais de 3 vezes, aquele que lavar mais do que 3 vezes, este indivíduo que desobedeceu o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Estamos aqui a falar do uso racional da água. Estamos aqui a falar do uso racional da água. Você deve considerar fazer o uso, fazer o uso de forma tempremente para fazer a ibada e usar a água somente aquela porção necessária. Se nós formos a ver a quantidade da água que o profeta sallallahu alaihi wa sallam usava para fazer o wudu, para tomar banho, a quantidade da água que o profeta sallallahu alaihi wa sallam usava para tomar banho, nem sequer chega a 2 litros de água para tomar banho. Nós entramos no chuveiro, ficamos a tirar todo o nosso estresse debaixo do chuveiro, até outras pessoas estão a cantar a tomar banho. A água está escorrendo. Grande grande para a Allah subhanahu wa ta'ala. E agora que nós começamos a nos preocupar. Prezados irmãos, esta é uma responsabilidade individual. Seja em casa, seja no lugar onde tem pessoas lá, onde não tem, estamos a assistir, a fazer o gol, tem furo ou não tem furo, faça o uso racional da água. Não esbanje. Encontramos um divino profeta. Aquele profeta sallallahu alaihi wa sallam, se nós temos que poupar a água, mesmo estando a fazer o wudu à beira do rio, à beira do rio, a água está escorrendo o rio, o profeta sallallahu alaihi wa sallam, se nós temos que fazer o uso racional da água, naquele momento, temos que poupar a água. Imaginemos que nós estamos aqui no rio, estamos a falar de seca, estamos a falar aqui da barragem, com uma percentagem bem reduzida da água. E nós tentamos aqui a fazer o wudu, estamos na nossa casa a fazer o wudu, deixamos a água escorrer. Não estamos preocupados com isso, mas isso, se você acha que tem um furo, você poderá estar aqui a prejudicar a porção da água como outra pessoa diria. Então você está sendo um irresponsável. Portanto, este é uma dádiva. Este é um usufruto, é o gozo que nós temos nesta face da terra. O meu propósito neste tema é, como eu disse, o gozo da vida mundana, que o usufruto não pode nos fazer esquecer do nosso objetivo real da estada nessa face da terra. O que acontece? Nós estamos preocupados em ganhar mais riquezas. Não existe nenhum problema quanto a isso. Não existe nenhum mal ter muito dinheiro. Não existe nenhum mal ir à busca do dinheiro. Não existe. O Corão fala que a natureza humana gosta do dinheiro. É natureza. Ainda o olho pelo raio das chadites. O homem tem este amor ardente para com a riqueza. Gosta, não existe nenhum mal. O mal está na aplicação destes bens, deste dinheiro. Como você aplica, como você adquire, como você gasta. Ali que nós vamos encontrar problemas. Nós vamos encontrar problemas neste momento. Por vezes, Allah subhanahu wa ta'ala dá-nos uma certa dádiva e depois ele testa-nos. Se nós percebemos que de facto Allah deu-nos isso a qualquer momento, ele poderá retirar. Dá-nos um exemplo, depois voltaria aqui para responder: os filhos que nós temos. É uma dádiva de Allah subhanahu wa ta'ala. É uma dádiva, sem dúvida. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz no hadith que quando Allah retira a alma do servo, Allah subhanahu wa ta'ala envia um anjo.
Enviam anjos para fazer isto. Portanto, ao retirar a alma, Allah questiona com esses anjos. Allah dialoga com esses anjos. Abotou Tamara Tafuadi Abdi. Você tirou o fruto do coração de você. Tirando um familiar que perdeu a vida, um filho. Então os anjos diziam: Allah, nós fizemos isso. Isto era a coisa mais preciosa que ele tinha. O que que o meu servo disse nesta situação? Então, o anjo diz: Jamidaka, gostar de anjo. Nesta situação difícil, o teu servo Allah louvou a ti. Louvou a ti. Alhamdulillah. Não é? Existe diferença entre louvor e shukr. Não é? Um é hamd, louvar Allah, é? Outro é shukr. São coisas diferentes. Lá nós mencionam uma ligeira diferença que existe entre essas duas coisas. Ele louvou Allah, alhamdulillah. Todos os louvores pertencem a Allah. Toda a situação vem em conformidade ao desejo de Allah subhanahu wa ta'ala. Então o anjo diz a Allah: este servo que fez, louvou a ti. E diz: inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah subhanahu wa ta'ala diz: façam, construam um palácio no Jannah, não é? Para este mesmo indivíduo, e dê nome a este palácio do Bayt al-Hamid. Faleceu um membro da família. Ele o que diz? Alhamdulillah. Encarou a situação com paciência. E ele diz: inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naquele momento, Allah ordena os anjos para que um palácio seja erguido no Jannah, em que este palácio seja dado o nome de Bayt al-Hamid, a casa de louvor, pelo louvor. Você louvou Allah subhanahu wa ta'ala por uma situação difícil que você passou. Dizia que Allah subhanahu wa ta'ala testa-nos, dá-nos uma coisa, depois testa-nos para vermos se nós estamos prontos a sacrificar aquilo que por Allah subhanahu wa ta'ala que nos deu. E por ano nós vamos ver Allah te chama a certos momentos do negócio. Allah dá proposta de negócio. Adulukum ala tijara, quer que eu vos mostre um negócio, uma transação, quem está pronto? Inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannah. Allah comprou dos crentes os seus bens, assim como a sua vida, em troca do Jannah. Yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fi at-tawrat. No sura as-saf, Allah subhanahu wa ta'ala diz: tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Sacrificar o caminho de Allah, os seus bens, a sua própria vida, ir para o caminho de Allah. Allah subhanahu wa ta'ala chama isso de uma transação, de negócio. Quem está pronto a fazer esse negócio com Allah? Por vezes Allah subhanahu wa ta'ala dá a nós e Allah subhanahu wa ta'ala testa, ensinando que nós estamos prontos a devolver a Allah subhanahu wa ta'ala, ou a dar uma parte a Allah subhanahu wa ta'ala. Como dizia, o nosso propósito é o Akhirah. Para nós alcançarmos este Akhirah, nós temos que ter aquelas são as condições mínimas. Quais são essas? Baqiyat as-salihat. Nós temos boas ações praticadas que possam prevalecer no Akhirah. Possam prevalecer essas boas ações. Porque nós podemos praticar boas ações, as mesmas não prevalecerem. Como não prevalecer? Porque se tem que dar essas boas ações a uma outra pessoa. Falou mal, insultou, gozou, deve, comeu os bens de forma ilícita, você vai ter que pagar. Não tem nada que resta consigo. Nós temos que aqui fazer menção de alguns aspectos que possam servir de ações que possam próprio prevalecer para o Akhirah. Mas antes disso, eu vou mencionar um incidente relacionado a um sahabi. Foi mencionado um hadith onde um indivíduo, um jovem órfão, veio ter com o profeta sallallahu alaihi wa sallam. Ele veio queixar-se ao profeta de Allah: eu estava a fazer a vedação do meu jardim, e deparei com uma tamareira do meu vizinho, que impede esta vedação. Estou a fazer um muro, tem uma tamareira do meu vizinho e está impedindo que eu dar continuidade à minha vedação. Então, eu falei com o vizinho para me oferecer esta tamareira e ele recusou. Eu dei outra proposta para vender a tamareira para mim, para eu dar continuidade à minha vedação. E ele também se recusa. Então, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: chame o vizinho.
o vizinho vem. Então o profeta sallallahu alaihi wa sallam apresentou a queixa do outro vizinho, que ele está a fazer a vedação do seu jardim, e ele vem para uma pessoa da tamareira, ele pede para que ofereça esta tamareira a ele, ele vai continuar um certo do seu jardim. Então este profeta da Allah, ele não aceita, eu não quero. Então o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz para ele, na segunda proposta, بعله النخلة ولك نخلة في الجنة يسير راكب مئة في ظلها مئة عام. Venda esta tamareira para ele e em troca desta tamareira, veja, o profeta disse: vender esta tamareira para ele e em troca disso, Allah subhanahu wa ta'ala irá te conceder uma tamareira no Jannah que o indivíduo poderá cavalgar na sombra desta tamareira por 100 anos. Não será capaz de ultrapassar a sombra. Se você for a vender esta tamareira, vai ter uma outra tamareira no Jannah. Ele se profeta da luz. Sahabas, ao ouvir esta situação, fala: subhanallah, que melhor negócio é este? Você tem garantia? Quem poderá ir para o inferno, para o fogo, enquanto tem já um lugar no Jannah? Quem me dera que eu tivesse esta oportunidade? Então, este indivíduo que havia sido proposto pelo profeta, ele diz ao profeta de Allah: eu não quero. Eu não quero. Então, estava vendo um sahabi chamado Abu Dahda. E ele diz ao profeta de Allah: se eu for a comprar esta tamareira, que este indivíduo não quer vender, e oferecer a este órgão para dar continuidade à vedação que está a fazer, eu terei a tal tamareira no Jannah? O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse sim. Então ele foi ter com o dono da tamareira e disse para ele: eu estou a propor que possas vender esta tamareira para mim. Não é? E tu conheces, não é? O pomar que eu tenho. Então esse Abu Dahda é um sahabi muito conhecido em Medina. Então ele diz: quem que não conhece Abu Dahda? Uma pessoa que tem um pomar de 600 tamareiras, com palácios dentro deste pomar, que ele tem, não é, uma vedação excelente, com poços de água doce. Quem que não conhece Abu Dahda? Então ele diz: olha, eu troco todo este pomar que eu tenho, 600 tamareiras, em troca desta uma tamareira. Ele diz: você está bem comigo? Quem pode fazer um negócio desta natureza? E todos os comerciantes ali, quando se trata de tâmara, toda a gente vem para seu pomar para comprar as tamareiras, que são milhões de tâmaras. Toda a gente tem este desejo de ter essas tamareiras. E você está a vir aqui dizer, em troca desta uma tamareira, ter a posse de 600 tamareiras, com estes balanços todos estão neste lugar? Eu disse: sim. Eu estou disposto a fazer esta transação. Então ele aceitou. O profeta sallallahu alaihi wa sallam testemunhou esta transação. Os sahabas testemunharam esta transação. Então ele veio e disse para aquele jovem, aquele órfão: leve esta tamareira em sua, vou dar a oportunidade. Eu já comprei dele, em troca do seu pomar todo. Então ele vai depois ter o profeta sallallahu alaihi wa sallam: o profeta, eu terei a tal tamareira no Jannah? O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: não. Que negócio você fez? O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: não. Você deu uma tamareira, o indivíduo queria uma tamareira, esta tamareira para o seu propósito. E você veio aqui fazer uma troca. 600 tamareiras. Então você não vai ter isto uma tamareira, você vai ter muito mais que isso. Você vai ter muito mais que isso. Ah, mas estavam todos aí, quem me dera que eu tivesse lugar deste Abu Dahda. Não terminou ali. O profeta sallallahu alaihi wa sallam repetiu tantas vezes isso que os sahabas todos ficaram com esse desejo. Ele vai para casa e fora ele chama a esposa: saia, porque eu já vendi, não é, este terreno todo, com tudo o que possui. A
mulher ficou tão satisfeita que sabia que o marido era um comerciante muito inteligente, que fez um bom negócio, sem dúvida, deve ter ganho muito dinheiro. Ficou satisfeita. Ela ficou satisfeita e ela sai. Não é? Então, se eu fiz um bom negócio, que eu já pedi, vamos sair, e tudo isso já pertence a uma outra pessoa. Então, ela depois diz: por quanto você vendeu? Por quanto você vendeu? Ele diz: eu vendi em troca de uma tamareira de jantar. Então a esposa continuou o sorriso, a satisfação. Diz: Rabi Halbeini a Abadahda. Você fez um bom negócio. Imagina hoje, você vai dizer para a sua esposa: vendi William, sua agência, sua empresa, em troca de algo que você nem está vendo. O pagamento é no África. Garante ser vendido esse pagamento. Isto é questão da fé. Os sahabas que vinham nesta face da terra era um sahaba muito conhecido, rico, bem posicionado, mas quando se tratou de oportunidade imediata, uma garantia de Jannah, ele esteve pronto para dar tudo. Ele deu tudo e em troca do Jannah. E aqui o conceito de Baqiyat as-Salihat, não é? Praticar boas ações duradouras, que nós possamos encontrar as mesmas no Akhira. A nossa vida nesta face da terra não pode nos deixar negligentes daquilo que é o nosso propósito nesta face da terra. Veja, essa água tinha tudo, tudo mais alguma coisa, mas quando viu a própria garantida que vai ter o Jannah, ele esteve pronto imediatamente e ele propôs tudo o que ele tinha para alcançar aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala havia prometido. Eu não estou aqui para falar com incentivar as pessoas a darem tudo o que têm. Estou para fazer um negócio com uma outra perspectiva. Baqiyat as-Salihat. Praticar ações que possam prevalecer para o Akhira. Eu trago dois hadiths. Essa conversa toda é simplesmente para chegar em um dos hadiths. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz relacionado a Baqiyat as-Salihat. Ações que nós possamos praticar com tempo bem reduzido e ganhamos muito mais. Ganhamos muitas recompensas e essas recompensas, inshallah, nós iremos encontrar no Akhira. Coisa insignificante. Após salat, por exemplo, salat obrigatório. Você recebe subhanallah 33 vezes, alhamdulillah 33 vezes, Allahu Akbar 33 vezes. Você ganha muita recompensa. O outro hadith, o profeta sallallahu alaihi wa sallam, que aquela pessoa que recitar 100 vezes, subhanallah wa bihamdi. 100 vezes. Subhanallah wa bihamdi. Todos os seus pecados são perdoados, mesmo que seja equivalente ao volume da água do oceano. 100 vezes, subhanallah wa bihamdi. Quanto tempo leva para você fazer isso? Não tem que dar o seu terreno todo. Você tem lá no Tumene, o terreno tem no Chiango. Não. 100 vezes, subhanallah wa bihamdi. Perguntando. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz um momento que todos nós passamos, quando nós acordamos, à noite. À noite estamos a dormir, despertamos. Não acordamos, despertamos. Às vezes vamos à casa de banho. Às vezes despertamos e depois continuamos a dormir. Naquele momento tem um doá que nós temos que fazer. Que é o momento em que o doá também é aceito. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: quando o indivíduo fizer doá, naquele momento o seu doá é aceito. O hadith de Bukhari, que é da autoria do Ubadah ibn Samit, radiyallahu anhu. Diz o profeta sallallahu alaihi wa sallam: man ta'ara min al-layl, aquele que despertar à noite, a dormir, despertou. Depois continua a dormir, neste intervalo. Mas que ele desperta. Faqala, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah, subhanallah, wa la ilaha illallah wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ele fez isso. E depois ele recitou isso e depois disse: Allah não afirme. Ou Allah perdoa. O profeta sallallahu alaihi wa sallam, este indivíduo será perdoado. E se ele levantar, fizer o luto, fizer o solar, o seu solar será aceito. É um momento bem curto. Não leva experiência própria. Não leva nem sequer um minuto. 30 segundos não leva. Você faz isso do ar. Estamos aqui a ganhar. Baqiyat as-Salihat. São boas ações que possam prevalecer. É coisa bem curta. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa azim. Palavras curtas, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: no prato da ação, isso irá pesar mais do que tudo.
Nós temos tempo para ficar horas. Pegamos no nosso celular, no Facebook, queremos ver o feed todo. E alhamdulillah, aquilo não termina. Você vai ficar horas, aquilo não termina. Você vai ter muito tempo. Se você, fizesse um pouco de tempo, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allah, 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 você está ganhando muito mais do que você ficar entretido em querer averiguar. Não é querer saber a vida de outras pessoas, não é que muitas das vezes tem sido falsidade, aquilo que está no Facebook, foto de muito boa vida, e quando nós conhecemos a realidade do que a pessoa está a passar. Ostentamos aquilo que mantemos, e mesmo nos preocuparmos com isso, vamos preocupar com a nossa realidade e o objetivo da nossa estada nessa face da terra, que é alcançar a satisfação de Allah subhanahu wa ta'ala, para que possamos usufruir de forma eterna e no melhor lugar, aquele lugar que Allah nenhum ouvido escutou a sua descrição e jamais passou na mente do homem. Pedimos a Deus subhanahu wa ta'ala que ceda a todos nós a realidade e pôr-nos em prática essas palavras do profeta sallallahu alaihi wa sallam para que possamos alcançar o sucesso.